Bom dia, queridos irmãos de todo o Brasil, a paz de Cristo Jesus, nosso Senhor. Queridos, estamos aqui para trazer uma palavra de fé e esperança ao teu coração. E nesse dia, o Senhor ele fala muito comigo sobre a palavra princípio. No livro do Gênesis, Bereshit, né? Diz assim: no princípio criou Deus os céus e a terra. Mas o que eu quero me ater e quero compartilhar com você nesta manhã é sobre o princípio, no princípio. Essa palavra princípio, ela mexe muito comigo, porque às vezes a gente acha que, na realidade, não é sempre o princípio que começa bem, né? Às vezes difícil é, como Deus disse para Daniel: e tu, porém, Daniel, vai até o fim. Mas quando você fala de princípio ou início, né, a gente fala do primeiro amor, né? Porque falar do primeiro amor é falar do amor de Deus, é falar da bondade de Deus, do carinho de Deus, da piedade de Deus, da bondade dele, do favor imerecido, que é a graça, né? Como está escrito no livro de Efésios, no capítulo 2, que a salvação é pela graça. Isso não vem de vós, é dom de Deus. Ou seja, a graça ela não vem de homem, ela vem de Deus, da misericórdia dele para as nossas vidas. Então, quando nós falamos de princípio, nós temos que entender sobre o amor. E eu vindo para cá para fazer essa gravação, eu, para você e para mim, né, eu fiquei lembrando de um louvor que mexe muito comigo e que fala sobre o começo, né, sobre o princípio, que é aquele louvor que diz assim: quero voltar ao início de tudo e encontrar-me contigo, Senhor. Quero rever meus conceitos e valores, eu quero reconstruir, vou regressar ao caminho, vou ver as primeiras obras, Senhor. Eu me arrependo, Senhor, me arrependo, Senhor, me arrependo, Senhor. Eu quero voltar ao primeiro amor, ao primeiro amor. Eu quero voltar a Deus. E eu fiquei pensando: eu quero voltar ao primeiro amor. E voltar ao primeiro amor é voltar ao princípio. É quando tudo começou, quando você... Eu não sei se você se lembra aí que quando você começou a estudar na tua faculdade, na tua escola, no início da tua vida, quando você era criança, quando teu pai chegava do trabalho, a tua mãe, ou você chegava da escola, e você abraçava os teus pais, e você dizia: papai, mamãe, eu te amo. Quando você encontrava a tua namorada, e você ficava sorrindo com alegria de encontrar tua namorada, teu namorado, teu noivo. Quando você chega na tua casa, você que é recém-casado, né? Você que está aí em lua de mel, e você vê a pessoa ali que está no início da tua vida, que casou com você, que você quer ser feliz ao lado desta pessoa. Mas uma coisa que me chama a atenção é que na palavra princípio, é uma coisa muito interessante, que nós, muitas vezes, queremos ser felizes. Mas o segredo para a gente ser feliz é a gente também fazer que as pessoas sejam felizes. Eu tenho me cobrado muito, eu tenho dito para Deus: Senhor, me ensina a fazer meus amigos felizes, me ensina a fazer a minha família ser feliz, entendeu? E a minha esposa, ela tinha um tio que ele tinha problemas assim de saúde, né? Ele era lunático. Mas ele, a Bíblia diz que nem os loucos errarão o caminho. E aquele tio dela era uma pessoa muito especial. E todos os aniversários, ele chegava, ele lembrava da data do aniversário e ele dizia assim: Deus te faça muito feliz. Ou Deus te faça feliz. E eu guardei aquilo na minha mente. Porque a melhor coisa é você fazer as pessoas felizes. Porque quem ama quer cuidar, quem ama
ele se doa, né? O amor, ele é benigno, ele é bondoso, ele é paciente, ele não se ufana nem se ensoberbece. O amor, ele é o princípio de tudo. Então, Deus, nesta manhã, ele está dizendo para mim, através deste canal e para você: ame ao teu próximo como a ti mesmo. Os dois mandamentos principais da palavra de Deus, o qual Jesus, ele deixou para nós, né? Ele disse, ama ao teu Deus sobre todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo. Precisamos voltar ao início de tudo. Precisamos voltar ao primeiro amor. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho, o Filho unigênito, para que todo aquele que nele cresce não perecesse, mas tivesse a vida eterna. A Bíblia ainda vai nos dizer, na primeira carta do apóstolo João, que diz assim, lá no capítulo 5, que diz assim, no versículo 7, três são os que testificam no céu: o Pai, a Palavra e o Espírito. Três são os que testificam no céu. Que você busque a Ele, que você creia no teu milagre, porque você precisa, assim como eu, voltar ao primeiro amor. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus, nesse dia. Quem vos fala é o evangelista Saulo Mendes, uma voz profética para o mundo. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus.